Fala galera, beleza? Aqui quem tá com vocês é o Andrey, sejam bem-vindos à terceira parte da nossa série 200% de Crash Bash. Fala! Tá vendo esse escandaloso aí? É o Watson. É o profissional no Crash Bash esse daí, tem PHD em 200%. PHD é nos minigames de Pogo. Exatamente. Eu tenho Pogo HD. Pogo... Junto comigo, o Player 2 que tá sofrendo junto comigo é o Laertes. Salve. E eu tô com o Dr. Shen também aí pra prover a mandinga que vai estar sendo usada pra fazer a gente não ganhar o resto do jogo. O cara acha que eu sou o azar, né? Mas aí pessoal, tudo bem com vocês? O cara acha que eu sou o azar do jogo, gente. Acho não, tenho certeza que você é o azar do jogo. Não, só não, confia, você vai passar, agora essa vez você passa, não passou da outra vez, agora você vai passar. É, ele tá usando a magia reversa. Enquanto isso eu vou fazer uns modzinhos aqui, cara. Eita, vamos começar a janela. Fazer um Kaizo Crash aqui do Crash 4 de Play 2, especialmente para o Norma, e ele não vai passar. Cheguei! Eduzão Padilha que acabou de entrar na cal. Eduzão! É, grande canibalismo. Bom, agora não tem aquele escudo, mas tem o engine, né? E finalmente a gente voltou pras bolinhas de good. Isso, as bolinhas de good good. A bolinha de good é foda. Nossa, como é que o Andy não fica enjoado nisso aí, velho? Tá acostumado. Ele é meio humano, meio robô. Ele é meio, ele é meio Windows 95, meio homem. Cara, o cara que tem um míssil na cabeça, isso é normal pra ele, né? O Endin tá aí, assim como a Assassino está no elevador. Esse bicho aí não deve nem ter órgãos, mano. O Endin tá aí, assim como a Assassino está no elevador. Calma aí. O piloto de avião está no avião. Vocês acreditam? Eu achava que eles acreditam do Cortex. Ninguém acredita, cara. Ninguém acredita. Eu achava que aqueles assistentes do Cortex, eles eram irmãos gêmeos. A gente não acredita. Até que o meu irmão falou que eles eram irmãos. Calma aí, gente, que é muita gente falando ao mesmo tempo. Puta que pariu. Eu perguntando se a gente acredita, não tô falando que não. É esquisito isso aí, velho. Olha isso. Pô, a canibalismo é chata, mano. Misericórdia. Crash de papel. Ah, mas você conseguiu. É, uma de três, né? É rapidinho, cara. Você vai conseguir. Imagina se fosse 12 pontos, que nem é na Beach Ball. Na Beach Ball colocou menos pontos na crença de que o imã do jogo ia ajudar. Roda G. Pião no baú. Como é que eu já tô com 13 pontos? Cara, tava com 20 até agora. É o Duzão. Caralho, Duzão. Tá pior que o Dr. Shape. Eu nem jogo isso aí. Não, animal. Então. Ela, essa que você não vai conseguir não, hein? Falou um pouco tarde já, né? Só um pouco tarde, é foda. Agora só falta o Andrey junto também com você aí. O Andrey vai tomar uma bolada. Toma aí, me respeita, meu amigo, me respeita. Morri, você ainda tomou, então... Mas, oxe, irmão, terminei com 4 pontos. Ah, falei, você vai tomar uma bola, você tomou um. Não é? Ah, tá. É. Mano. Caralho, o cara lagou, hein? cara largou. Largou, pai, não largou. O moleque deu lag na vida real. Na frente, é, lag é muito alto. Como é que cagado. Sabia que o Crash tava na calma. Cadê também não, bicho? Cadê o cientista? Faltou o cientista. Que cientista? Cientista, oh. Tá, cientista tá na farmácia. Ó, oh, aquele grito quando você mata o inimigo no Donkey Kong, no Donkey Kong. Deixa eu ver, calma, você colocou lá. Não, Sunday Morning não tá vendo. Caramba! You look like me on Sunday. O moleque encarnou ali, filho. Enarcou. Embarcou. Enarcou. Me marcou. Well, excuse me, mister, got things going on, make it feel like the ground. Aê. Crash de papel. Que medo do que me aguarda depois no Crystal Challenge. Boa sorte. Meu Deus! Melt Panic. Caralho! Melt o Panic. Palma, palma, não prega os cânicos. Uó, go. Isso parece um pudim de gelo. Não, o brilho já caiu. Só faltava você cair agora. Viu só como eu caí? Eu caí com estilo, cara. Pegou a pessoa um abacaxi pra bicha de aluno. Você vai cair se você não sair daí, viu? Moleque, o Bril foi arremessado. Nossa, o Bril tá fraco, mano. O cara não fez jeito. Opa! Vai ter que ele tava ocupado. Tiny, mano, Tiny. O Koala virou um brinquedo, velho. Sem precisava falar, é foda. Nada. O Crash já é pequeno, pra ficar mais pequeno ainda é fogo. Mais pequeno não, menor. Muito obrigado, corretor. Corretor ortográfico. Ih, vai morrer. Poxa, ele bugou. Não, fica com você, não quero não, só Alex. Alex, você tá um fino? Olha o peso que o Dingodile pegou. A mulher. Sou alérgico. Alérgico é uma mulher. Também. Eu pogo louco. É, ele pogo louco, mano. Hora do tio Ripper Roo aparecer. Fazer um show pra nós. Ripper Roo. Voltou as caixinhas de interrogação. De exclamação. Ah, e esse também tem aquela mesma pegada lá do Pogogogo. Fecha um círculo e completa tudo. Verdade. Ah, é da... Como é que é? Do cristal ele vai soltar nitro em vez de TNT. E se tu relar na nitro é derrota. imediato. Derroto. Crash, Gana. Crash, Crash, Gana. Eu gosto da música da Pogo Louco. Caralho, ó, vai se fuder, o cara levando tudo. Lá ele. A gente com a mesma pontuação. Nada melhor do que jogar de lado iguais, né? Filha da mãe, arrombado, engraçado. Ah, mas olha o Dingo com 100 em ponto. Cheguei nele, cheguei nele. Cheguei nele. Não pode. Bom, ganhamos. Deu uma boa distância aí. Caralho, não posso farmar não? Filha da puta. Acho que tancava o Watson pelo ponto do nada dentro da calça. Isso é normal, isso é a coisa mais normal que você tem. Você tá de boa jogando um filho da puta que mano. Você me conhece? Se você não conhece o Watson e já sabe que ele é assim, mas não consegue conhecer ele. É, eu sei, mas acho engraçado toda vez que só tem. É muito do nada, você tá de boa, assim, do nada ele manda um... Bem alto. Faz parte. É a natureza. Caralho, porque no down é tão bom. Opa. É bom, por não? Chacrinha? Churequinha? Ganhamos. Ganhamos. 2, 3, 3, 1, 5, 6. Equipo 1, Gana. Equipo 1. Gana. Eu nunca joguei Crash Bash em espanhol. Pô, é a melhor coisa que existe. Eu jogava. No dia que eu só jogava em espanhol. O dia que eu tiver que fazer esse jogo 200% sozinho ao vivo, eu lembro de pôr o jogo em espanhol. É que baixa a versão europeia, no caso. Equipo 2. Jogar a versão... jogar em italiano. Maneira que ele fala... ele não fala Hillahoo normalmente, ele fala Hillahoo. Hillahoo. A ênfase não é. Hillahoo. Gana. Vou ter que sonar radiar. Filha da mãe, mano. Arrombado mesmo. Que um cara de graça. Acho que não deu frente, cara. Ah, o olho, mano. É jogar mais um vídeo, tá? E vamos projetar a 4 por mim. Te protegi ainda, cara. O que vem agora é... Agora acho que é a de caixa, não? É, é a Polar... é Snow Bash, né? É, sim. Por favor, não acorde o pinguim, Laertes. O que é? Acorde o pinguim? Não, Laertes, não acorde o pinguim. O que? Acorde o pinguim? Não, Laertes, é o contrário. Em vez de você acordar, você faz o seguinte, deixa ele quieto. Tá bom. Não, acorda. Tá bom, não vou acordar ele, né? Olha quanto tem na cabeça dele aí. O Laertes fez isso, acabou de fazer isso. Por favor, Laertes, não acorda. O cara virou um peão, mano. Arrombado. Aí foi acordar a criança aí. Deixa o Dingo lá, ele se fuder sozinho. Tá com 1 de vida também? É, ele passou pro amigo dele o negócio. Amizade é assim. Respeita o time do jungle, pô. Amizade. Hã? Foi carregado, moleque. Eu fiquei 13-6, porra. Tá maluco? 13-6, cara. Tá, porra. Calma aí. 14. Pô, tá maluco. Eu joguei muito. Já tá bom. Pô, eu joguei muito. Enquanto isso, Watson jogando League of Legends. Não, parei. O Aku Aku não protege nada, mano. Ele diz que... Ele diz que te protege de um hit, mas mesmo assim tu se fode. Ele protege do dano, mas não protege do... como é que é... no knockback. O barulho da pistolinha dele é muito engraçado. Né? O que? Como é que é a história aí? Baixou o Hillahoo do lado. Não, cara, é o brilho. Vai ter, só tem que Hillahoo tá na calma. Tá falando com o próprio Hillahoo no chat aí, mano. Hillahoo? Monkey. Vai. Ele fala pra não bater no pinguim, ele bate. Isso. Enquanto é vantajoso pra gente, a gente faz um. Tô na trocação de soco ali com o Dingodile. O que é isso aqui, mãe? Capaz de ele morrer na Nitro aí, velho. Como é que eu uso isso aqui? Como é que eu uso essa espaçonave aqui? O quê? Como é que eu uso esse troço aqui? Tem que ligar? Olha. Ah. Tem que ligar. E aqui, pode mexer aqui? Pode. Ah. É isso? É não isso gostei, aí. Porque não tem as duas grelhas. Não, não gostei. Não tem as duas grelhas aqui. Então, isso não, sabe que isso aqui não é a torradeira de verdade. A torradeira de verdade deixa bonitinho. Agora vem a melhor fazer isso. Caralho, tem queijo. Não, Jungle Fox é melhor. Não, eu prefiro mais a Metal Fox. A musiquinha dessa fase é muito boa. Best Fox. Todas as músicas começam iguais, eu adoro isso. Eu prefiro aquela lá. Aquela lá é boa. Não sou eu não, é. Tira o ricocheteando. Não sou eu não, tô perdendo. Nossa, olha a vida do Dingo. Matos travados. Matos travados. É, a mina terrestre ali que dá um dano desgraçado. Também, o delay. E esse animal? O que você está fazendo com esse animal? Falaram mesmo, disseram a mesma piada. O que você está fazendo com esse animal? Eu estou falando de um gato. E o Kiko? Também. O gato ou o Kiko? O gato. Mas e o Kiko? Também. Também. É. Nossa, que queijo. Deixa ele preso ali. Nossa, que gordura. Bom. Calma aí, cara. Tá perdendo mesmo. Que bom. Não gosto. Tem um bicho muito grande pra caralho. Nossa, o Nitro jogou muito agora, hein. O Laertes fez 200% disso daqui na versão japonesa. Pior que na japonesa não, foi na normal, Gabriel. Cara, pior que eu jogava muito esse minigame sozinho. Pô, eu jogava, me amarrava nele. Pega ali a bomba, pega ali a bomba. Calma aí. Pega aí que você tá mais perto, você tá mais perto. Esse aí é uma merda, mano. É. Por que ele tá matando a gata no soco? Já tá mirando pra caralho. É, dessa vez vamos fazer diferente, começar nos minigames de gema e cristal da direita pra esquerda. Ah. Por quê? Pode ser. Sabe que não dá, né? Por conta da quantidade. Dot dash. Tá corridinha. Vem cá. Cadê minha garrafa? Eu não lembro, eu nem lembro como é que joga isso daqui. Pega ali, porra da garrafa. É o R1 que acelera, né? Acho que é. Isso. É. Aí, ó. O animal aí. Ih, isso é bom, hein? A musiquinha dessa fase é mania. Parece aquele cara que do... Eita, me mandou... Parece aquele cara que do Nitro Kart, a franquia do teu carrinho. Parece mesmo. Ó, jogo do Vasco, hein? Vasco São Paulo. Gostei do remix da música do Dingo. Eu ainda prefiro mais essa consideração do que a do Dingo. Nossa. Jogaram longe. Os desafios de relíquia se acostumam, enquanto o Kais vão fazer isso toda hora. Tô vendo, no meu. Tu que tá, tu também tá fazendo isso? Nossa. Opa! O Dingo, nossa, eu não queixei. Vai prestar atenção no homem. Já pensou assim pra ganhar, os dois tivessem que terminar todas as voltas? Ué, acho que o do Gema não é coletivo também? Tipo, os dois tem que diminuir a pontuação? Não sei. Não tinha um, eu não tinha um coleguinha pra jogar junto isso daqui. Eu não consegui pegar uma bomba assim. Não tem coleguinha até hoje, né? A gente tá aqui porque a gente é profissional. Quem? Profissional? A gente. Ah, você é o cara que só se fode, já falei. É, quem se fodeu foi tu agora. Não tem problema. Tem cuidado pra não cair de novo, tá? Só digo. Só digo. Ah, com a barrinha de turbo cheio. Lógico, essa bosta, hein? Eu vi de novo. E eu crente que a gente já tava na terceira já. Vou pegar um pedaço de carne aqui, tá? Nossa, eu não completei nenhuma volta. Como é que eu não completei uma volta? Também você foi jogado pra fora. Eu passei pela linha de chegada. Você foi jogado pra fora antes de cair ali, pô. Trocar de controle aqui, o meu controle de PS tá tudo afundado. É mesmo? Não, ah não. Sério, cara? Nossa. Tá. Uau! Uma pedra essa porra. Troféuzinho. Caralho. Don't go change. Fala. O que tá arrumando aí? Fazendo crochê? Pam pam. Tá. 15 troféus. Troféus, quantas gemas e quantos o quê? 15 troféus, 10 gemas e 7 cristais. A gente tem quantas? Ah, acho que cristais tecnicamente a gente tem, só falta gema, acho, né? Ana, mas a gente infelizmente já vai sair levando tudo junto já. Andrey. Vale. Gema. De ovo? É. 2 voltas na torre. Corrida contra o tempo. Ah, e contra o tempo também, na verdade. Eu não sei porque eu acho come com o koala com o braço aberto. Não, relaxa. Tá tudo certo aqui. É que tá na frente. Cara, que porra é essa, velho? Okay. Esse míssil eu acho meio bosta, pra ser sincero. Não, Laertes, por que você fez isso, cara? Muito sem querer. Na verdade, ele queria te jogar faz muito tempo. Porra, e eu ganhando a corrida aqui? Não, agora tu ganha. Eu ganhando a corrida e o Laertes me joga pra escanteio? Ah, é só. É pra dar uma emoção na partida. É pra dar emoção, né? No mato será porra. Muito sem sal. Sensação incrível. Ô filho da puta. É, só win the game without being hit by a missile. É fácil essa. A gente vai pra Dingo Canyon agora. É fácil essa. É fácil essa. Procede a ser destruído pelo míssil. É só pegar todos os mísseis que vem e não deixar eles usar. Então um tem que se concentrar e ganhar a corrida, né? Ah, tem que ser multitarefa. Ele tá jogando de 2 por um motivo. O motivo zerar o jogo mais rápido. O Friendly Fire. O fogo amigo. O Friendly Fire foi foda agora, cantou altíssimo. Eu lembro que eu passei esse minigame na primeira vez que eu joguei de primeira essa porra aqui. Não, mas é fácil, pô, relaxa. Fácil? Ó o fácil aí, ó. Ficou faltando só a letra C ali. Caralho! Ah, mas eu tô muito longe. (38, 38, 38). Eu vou tirar a frente dos meus recordes, né? Pega o míssil ali. Não é pra não morrer, hein? Ferra com o Dingo, né? Droga! Ele ouviu, como é? Eu tava sem turbo, ele ouviu, ele tá com o Team Speak ativado. Mentira que você não me acertou. Ai, mentira que eu caí aqui. Ele tá quase tá aqui pra fora. Ele tá com o míssil, cuidado aí, ó. O míssil passou na minha orelha. O cara sentiu o pezinho do cabelo sendo feito. Mentira que eu errei. Aí. Da puta. Droga, Crash, sai da parede. Da puta. Deixa eu dar uma amigada que tá agora. O Dingo tá com... vai. Acerta o Dingo, Laertes. Droga! O cara veio na ignorância ali. Watson, encarna o Hillahoo de novo aí. É, só depois. Só depois? Depois do quê? Depois da meia-noite. Meia-noite eu te conto o segredo. Meia-noite eu nem te conto. Meia-noite eu te conto depois. Nossa, o míssil vindo ali. And I can't believe it. Nossa, ricochete desgraçado. 3, 2, 1, go. Doeu? Só um pouquinho só. Legal, cai em cima das letras. O cara me mandou Laertes, pra trás. Que isso? Não, mas o cara me mandou pra trás. Meu Deus do céu, cara. Não, mas esse minigame é fácil, cara. Minigame é fácil. Você quem disse que era fácil? Fácil. Laertes quem falou que era fácil. Vai ser a nova água bash aí. O menino da água lá. Laertes quem falou que o minigame era fácil. É. Eu gostei da piada que você fez mais cedo aí. Faltou só o C. Agora. Faltou só o C, só o C. Boa. Acertei o menino bril ali. Droga, cai. Menino bril. Cara, sabe que se qualquer um de vocês ganhar, funciona, né? Sim, sim, sim. Só que tá difícil. Por que não fica um no canto e o outro desvia um? Não é mais fácil, não? Eu roubo o Diego. Eu joguei o míssil de frente, só pra eu tentar derrubar o Dingodile. E deu certo, só que aí foram lá e pegaram o míssil logo em seguida. Então, mano, fica um animal pegando o míssil, cara. Qual o animal que come com o Duzão? Não, é muito valente. Qual o animal que come com o rabo? Seria o Designation ainda. Todos. Porque não tiro o rabo pra comer? Porque não tiro o rabo para comer? Porque eles não têm rabo para comer. Como assim você arrumou um míssil, Dingo? Que isso? Caralho, você tirou o São Paulo já? Tirou um míssil do bolso. Ele tirou o míssil do bolso, ele meteu o Carl Johnson ali agora. Carl Johnson. Sidney. O Vasco não ganha um, cara. O cara usou o código de míssil, cara, é isso. Caraca, eu meti a cara no coco ali, velho. Tá na frente. Chaves dublado em inglês deve ser estranho pra caralho. Que isso? Chaves o quê? Robert Pattinson as the Keys. Ryan Gosling as the Kick. Vai lá. Obrigado, não queria essa bosta de Interlagos mesmo, Interlagos do caralho. Porra, Laertes. Roberto, filho de Pattinson. É, mas tá na frente. Vai rápido, vai rápido. Ô, filha da puta. Pô, tava tentando atrapalhar o brinco. O Friendly Fire, droga. Que o Bril tava na frente, ele ia ganhar. Ele tava com medo também. Só que eu cheguei tão voado que eu acabei tomando tiro. Parabéns. Fogo cruzado, bala perdida. Bala perdida. Isso daí o Watson conhece. Uhum. Sua prima também. Porra, pra caralho. Qual um animal que come com o rabo? Antes cair assim do que tomar um tiro. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Eu prefiro morrer do que perder a vida. mais uma volta, mais uma volta. Vai lá, vai lá. Foi a curva fechadérrima ali agora. Agora ali foi Interlagos. Interlagos. É só apertar X duas vezes. Isso, cara, não precisa apertar desesperado. Depois dessa, salvar o jogo pra precaução. Não, verdade. Me lembrou agora. Eu já vou aproveitar e fazer o que? Já vou dar um save state já. Vamos save state? Ah, você entendeu. Eu vou jogar no console através do Parsec. Tá pensando bem hoje. Ah! Achei que você tava jogando usando save state, mas agora é a mesma coisa. Não, salva no memory card pra ter a porcentagem. É. Ah, eu tô ligado a dica que você fez aí. Eu pensei que você tava usando save state durante a partida. Não. Meu Crash virou camisa de saudade. Dingodile com 1 de HP. É bom que você morra isso, mete a cara nessa merda mesmo. Ah, porra, filho. Morre, hein, desgraça do inferno, Joe. Morre, hein, vai. Vai pegar o atalho do túnel agora, tá de raiva. Foca no bril. Para de tomar cacete, filha da puta. Quem perdeu? Time up. Traz o tag team também, cara. Ah é, se tu vê com a mina terrestre vai que essa atrás é mais fácil tu se causar dano do que tu tomar dano da mina terrestre. Boa. Não, mas a mina terrestre ali eu consegui ainda. Eu tomei dano, mas eu consegui arrancar quase toda a vida do Bril. Meu Deus, Bomberman, para de bater a cara nos cantos, velho. Bomberman. Ele tá jogando Fantasy Race com toda certeza. Melhor jogo que existe. Eu já falei que a pista da neve é a pior pista do jogo. Tá maluco, você não sabe jogar o jogo. Qual pista? Bakuzan Ski Force. Você lembra da história que eu contei? Da minha história triste que eu contei com essa pista aqui, não tem? Moleque não sabe jogar o jogo, tá? Não sabe, não. Não sabe mesmo. Ah, é, não pode tomar dano de mina terrestre. Ele fica caindo mais mina terrestre na cabeça do cara. Fica caindo mina terrestre, né? Tipo, desvia da mina terrestre. Olha a mina terrestre, né? A mina terrestre, viu? A mina terrestre. O motivo de odiar essa pista é que a primeira vez eu me meti a jararaca lá naquela porta do da pista lá. Morremos. Como é que tu sabe que a todas que caem é mina terrestre? É o que, Adson? Não entendi. Ah, agora que eu vi que essa aqui é a fase do esgoto do Crash 2, né? É mesmo. Sooner or later. Deal. Breakfast. Ah, a mina terrestre é hit kill. É, eu achei que caísse o coisa também, o que é? Oh não. Caísse o quê? Eu achei que caísse. Ih, caralho. Caísse o quê? Eu achei que caísse o Umpa. Até caia, mas eu acho que as Umpa spawna, mas o que cai é mina terrestre. Não, eu sei que cai no normal, quase. Né? Sim. É. Nossa, eu destruí a Umpa sem querer. Ah. Não deve não. Era uma vez no Nitro Bril. Diga o Crash também. Era uma vez um Andrey. Olha lá, é. Laertes foi esperto. Laertes foi esperto ali. Ele jogou na parede pra não morrer da mina. Ela morre. Caldinho. Pega o Umpa. Ai, não tinha. Nobody can drag me down. O problema do tiro do Crash é que ele demora muito pra desespawnar. Eu morri. Mas jaca. É, a mina terrestre é hit kill, tá, meu querido? Eu tava com o life cheio. O cara morreu pro saquinho de gelo. Esse maluco morreu, né? One Direct? Sim. Ok. É, o One Direct morreu. Como esse homem morreu, cara? Que isso? Então assim do nada. Mano, caiu de uma... Ele caiu de uma bancada, acho que a gente... Ele caiu de uma bancada? É, acho que ele caiu de um lugar alto, se não me engano, porque eu vi. Perdeu os itens. Ah, é? Porra, é ele, não o... Ó... Foi mal. Ele caiu de um... Pode falar isso? Ele caiu de um lugar muito alto e esqueceu e perdeu os itens. Não pode falar isso também? Mas você já era, tá? Ah, quando é pode, então, tô de sacanagem. Não pode falar o quê? Então vai tomar no teu cu, porra. É, tô de sacanagem, ô mano. Porra. Contei na onda ali. Vai chorar? Ai. Esse é maneiro. Duvido, quem rodar pinguim é viado. Ainda bem que o... Como é que é? O Koala não roda, ele chuta. Ah lá, ele foi esperto. Quem bater no pinguim é viado. Olha, o Dingo é viado. Cara, é que tu capou o brinco. Ah! Nem lembrei que tinha saído. É, o Andrey já tá morrendo já, pô. É, não sei o que é ele. É o quê? E aquela casinha ali? Dá pra entrar nela? Ah, não. Filho da puta. Queens of the Stone Age. Caralho. Gramento. Desbolado. Com brilho. Foca no... Merda, que música pra um cacete. Aí, esse cara que tá jogando contigo é um bicho, hein? Ei, Laertes. Morre. É. Agora é menor a chance de tu ganhar, hein? Oxi. Caralho, o outro pegou. Moleque, tu não ajuda o Laertes dele. Pegou o negócio dele. Lá ele. I'm gonna marry her anyway. Marry that girl. Nossa, muito merda, porque o dano é muito reduzido, cara. Olha a diferença. Sabe de dano. Ficar cantando na live. Sabe que não pode ficar cantando na live. Eu tô das horas jogando aqui Rock Band, tô saindo das músicas. Morri. Eu vi que o Crash morreu. Ele caiu, ele morreu de pé. Ele pousou e desconvaleceu. Triste vida pra ele. O Laertes sem opção, o Maré faz um taunt. Eu virei bucha, é de guerra. Escudo, mano. Escudo. Deixa eu jogar, cara. Que roda. Tem que aprimorar essa gameplay aí pra dar um lixo. Ficou bolado. Qual foi, mano? They gotta be so. Don't you know you want to? They gotta be so. I'm gonna marry. Ah, mas eu mal tô modando. Oi, tu jogou coisa pra caralho mesmo. A TNT na testa dele. Meu dano é reduzido, mano. Caralho, eu fui atrás de Dingodile e apareceu um koala na minha frente. Eles são pretos. Isso, Lex. O que é? Tô parado aí. Não é. Caralho. Como é que tá rolando a putaria do lado? Ganhei. Caralho, deu certo. Eu girei na Nitro, mano, eu sou foda. É que é a primeira vez que eu vejo alguém matando dois assim. Quer ver meu vídeo tomar um flag? Cara, vai tomar. Produção. Ah, esse é mais. O piso fica mais escorregadinho. Tu não pode pular, né? Pode sim, é que é mais difícil pra tu controlar o boneco. Nossa, eu tinha uma falsa impressão de que não podia pular. Uma falsa lembrança. Efeito mãe dela. Efeito mãe delas. Ei! E o Fire. Puta desgraçado. Errei agora. My life, say yes, cause I need to know. If you will never get you back until the day I die, blah blah blah. Moleque, ele vai foder teu vídeo, tá? Você foi tomar banho? Que é isso? Foi. Eu colhei a roupa porque eu fui estender a outra, aí eu pedi pra Rafa guardar. Ô Andrei, foda-se, o vídeo não é meu. Odeio os outros, você quer? Ah, eu dou com o cavalo. I'm trying. O que foi, Atos, que você me chamou aí? Irmão, pera aí que você tá fazendo a Rádio Bandeirantes aí no Macau. Rádio Bandeirantes. Ai, buceta, tem a terceira volta, esqueci. Morri. O Dingo virou a camiseta de saudade. Camiseta do saudade? Camiseta de saudade, olha lá o Brio também, outro atentado. Bandeirantes jovem. Caralho. Ah, merda mesmo, né? É uma merda mesmo, hein? Ah, mano. Tudo muito bom, velho. Vai dar choque na sua mãe. Eu caí e continuei deslizando. Triste vida pra você, cara. É, velho. Vamos fazer um experimento nessa fase aqui. Eu vou pegar as moedas dessa fase. Brinquedo da onda. Brinquedo. Cara, Picolino tá foda aqui. Tá complicado. Piloquino. Sobrou, tá aqui comigo. O Andrey morreu sem eu ver. Ah, faz um bom tempo que eu tinha falecido. Providente. Ah, mentira que me pegou, mano. Isso aqui é Crash Bandicoot agora pra estar hitbox bugada, velho. Meu Deus. Hitbox bugada não, isso se chama skill lixo. Ó, o Crash só se fode nesse minigame. Eu só me... Mano, é que o sapato escorregadio quebra muito o boneco. Eu não tô nem falando do jogo aí, mano. Ela jogou a caixa nem subiu, a caixa foi só pra cima só. Eu fui pular o raio, eu tomei choque no ar, mano. Ele tem encostado no raio. Isso aí tem um macete muito bom pra passar. Nossa, deu um pouquinho de lag. Mas agora é... Bateu o cu na parede, cara. É pra bater as patas. O Brio se matou. Laertes? Que vale a pena fazer essa fase. Deu lag aí? Agora tá de boa. Oh, o Laertes ganhou com lag, tá maluco, né? Meu rei. É um pouco doidão. É um pouco louco. 3, 2, 1, tu fez o quê? Tu imitou Ripper Roo ou cavalo? Não, acho que foi o cavalo. Cavalo é foda. Cavalo? Não! Cavalo. Vai pra cá, se direito da sua mãe. É que foda que é 200 pontos, né? Mas é de boa essa. Ainda vai, né? Não, Laertes, não fica falando que é de boa não, que a última vez que tu falou que era de boa a gente ficou travado na Not Dash. Mas você era que tava travado, foi travado na outra. Ficou travado no LOL. É, travado no LOL. Ele tem razão, cara, é de boa, confia. Você tem que aprender a confiar, cara. Se você não confia, filha da mãe, se você não confia, aí fica difícil. Todo mundo desviou pro Laertes tomar um míssil do outro lado da tela. Porra, Laertes, isso aí também complica, né, cara? Fogo cruzado. Nossa, jogo, você poderia me dar um friendly fire. Obrigado, você permite a jaca na parede e cruzar essa merda aí. Você poderia me dar a carta do cocô, mano. Eu aceitaria com toda a vontade. Vai me dar asinha, pelo amor de Deus. Nossa! Me dar asinha é foda, viu, hein? Voltando a jogar esse jogo aqui só pra treinar minhas skills, porque meu amigo, volta o tempo quando joga isso aqui. Tem que ter muito feijão com arroz. Pra jogar Fantasy Race bem, você tem que estar comendo muito arroz com feijão, né? Olha esse tempo que eu não como arroz com feijão, hein? Ai, nossa! Pior que o tempo da fase é bem generoso, cara, pra quantidade de pontos. Generoso. Tá, mas... uma desgraça, né? Que tristeza, nossa, deu uma volta no número 3, o número 3 na Bombercast estão muito lentos, velho. Tchau, tchau, bye, bye. Tá jogando qual versão? Japa. Jogada americana, filho. Jogar depois, americana. Eu só zerava americano. Eu só jogava com o Andrey pra jogar. Quando eu jogava Japa, eu jogava com o Andrey. Ah, e por que não jogava americana com ele? Porque a gente fazia 100%. A gente fazia speedrun. Existe fazer 100% desse jogo multiplayer, cara? Não, mas é, a gente tá falando de fazer corrida, speedrun, race. Ah, achei que tinha explicado. Eu não achei que eu ia ter que explicar isso, mas tá bom. Aí você explicou. Você viu, né, cara? Até onde chegou o ser humano. Eu e o Watson a gente competia esse jogo, então pra ficar mais fácil a gente jogava a versão japonesa do jogo. Acho que só teve uma ou duas corridas que a gente fez na versão americana 100%. Não, não teve. 100%. Teve 100% porque foi aquela call que a gente foi até de madrugada jogando lá. Que o Rick tava fazendo barulhos estranhos. Nossa, você ficou hypelu, era pra acertar o Black. Você ficou gemendo? Hã? A call que o Rick ficou gemendo? Isso, essa mesmo. Você pode me empurrar, mano. Essa foi uma das poucas vezes, acho que foi a única vez que a gente jogou 100% a versão americana. A gente porque foi antes da gente começar com aquele bagulho de colecionar jogo, inclusive. Quantos jogos tu tem agora, hoje em dia? Eu devo ter uns 40 e poucos aqui. Caralho. Ah, legal. Ô, gurizada. Fala. Fala aí, gurizada. Pergunta rápida. Fala aí, gurizada. Me digam os jogos que tem, tipo, diferença de conteúdo por região. Tipo, na versão europeia, tipo, tem tal coisa que na América não tem. Tipo, na versão coreana do Tony Hawk's Pro Skater 2, você joga com a banda K-pop Finn KL como o personagem jogava e tem as músicas dele na playlist do jogo. Eu já vi na versão coreana, né? Isso. Foi exatamente o que eu acabei de falar. Provavelmente isso aqui é DLC do Alphabet 4. Eu só lembro. Esse é o brasileiro do Toninho Falcão. Você tem o Laertes como personagem jogável. Você tem o Massacration como personagem jogável e 4 músicas dele. É o Chorão, tem o Chorão. É um massacre. Deu vandalismo no castelo. Se eu não me engano, na Bomberman só tem um... Ah não, tem uma bandeira. Fica no easter egg. Na versão mexicana do Tony Hawk tem o seu madruga. Tony Hawk, seu madruga Pro Skater Remix. É que esse vídeo é icônico, né? Acabou. Ia da raparega do inferno. Tacou a bomba elétrica em mim, velho. Ele tá falando da bomba P. Puta que pariu, é bomba P. O bagulho tem negócio elétrico no lado, é elétrica, porra. Pô, não se fala bomba elétrica, é bomba pênis. Bomba pênis. Hã? Bomba pênis, né? Eu não entrei aqui na minha infância, eu falava bomba pênis. Bomba elétrica. Mas, porra, tá maluco, Aldinho. Bomba pênis. Eu pensava que na época eu que falava bomba P, porque eu falava quando era criança, não pensava que eu era o único. Vai tomar flag no vídeo, Andrey. Eu tô tentando, peraí, calma aí. Porra, velho, calma aí, irmão, velho. Essa construção escaralhou mesmo. Aí é foda, viu, mano? Tive que desconectar ele da cal. O que foi que aconteceu? Ele tá tocando música. Então é só que ele tá gravando e o maluco... É foda aí, pô. Você falou com ele que tava gravando? Avisei pra ele que eu tava gravando. Aí é foda. Aí o Duzão perdeu a minha. Nossa, churrasqueira contra o remoto. Não, aqui a gente tomou uma sova aqui. Eduardo do Céu. Isso porque hoje eu tava vendo um vídeo do Cadícaros, dele jogando isso daqui 200%. Cadícaros. E ele mandou bem? Sim, ele fez 200% sozinho. Cadícaros no VIP, já era sem morrer. Morrendo sem zerar? Zerar sem internet 200%. zerar sem nenhuma vez conseguir um Will Fail, né? Aí é foda. Zerar sem falhar. Moleque, até o Tai. Que sensibilidade da caralhada é esta, mano? Aperta o bagulho e o negócio vai em dois cliques, velho. Tá bugado, não tem que ser isso. O cara nunca jogou com bicho bom do jogo. Quem nunca jogou com bicho? Você aí reclamando da sensibilidade do bicho na aceleração. Não, eu tô indo pro menu pra comprar os bichos, só que quando eu apertei pra ir, ele pulou o stand pra direto pro banco, velho. Só com clique. Porque tá bugado ali aquele menu. Seu controle tá com drift. Tu acha? Geralmente ele não dá double input, não. Cara, eu tô usando um controle genérico de Xbox 360. Olha, Alex. Agora vamos pra fase invertida. Ih. Ah, droga, por 7. No jogo tá bom, é só lá no menu que tá bugado. Vem cá, tá jogando Fantasy Race de analógico? Não. Tá jogando um controle de Xbox 360, correto? Sim, mas não na analógica, no pad. No D-pad? Corajoso. Lógico, velho, uma bosta pra mim. Eu sempre joguei Fantasy Race no D-pad. Não, mas Fantasy Race é um jogo que só dá pra jogar no D-pad. No emulador você coloca na hora que você quiser. Ah, será pronto, que você tem poder pra isso? Nossa, como meu medo. Alguém tira o Dr. Shape da calça também, por favor. Por quê? Tem algo contra mim? Você não gosta de mim? Você não me ama, velho? Ai, é isso aí, eu não te amo, não te amo. Como é que é a história? Eu não te amo? Como é que é a história aí, meu querido? Eu não falei. Tá gravado, vou pegar esse trecho do vídeo pra mim. E vou ouvir ele todos os dias. Que isso? Caralho, quem me ama é você que eu ouvi. Vai cobrar, o Watson vai começar a cobrar o cachê. Chaque fu. Ai, carai. Já era, que nem dá pra brigar, mano. Ah, bate, o cara jogou o fake card no canto, velho. Você pode até passar, cara. Vou te buscar facinho, não adianta você passar, velho. Pode passar. Vou te buscar de qualquer jeito. Um friendly fire. Friendly fire. Aí você me atrapalhou em caveira da bomba. Ai, consegui. Falei que eu te ultrapassar, cara. Muito obrigado, TNT. O Champ ainda não tá tão enferrujado, não. Você viu? É que você não tava aí na final da live de ontem, Adson. O Dr. Shape me chamou pro X1 nesse jogo, hein? Qual o jogo? Fantasy Race. Ai, meu Deus do céu. O que ele tá inventando? Tô inventando. Ah, não tô inventando. Eu convidei. Ah, não. Que Ripper Roo desgraçado, hein? Pô, aqui tá difícil, mano. Meu Deus do céu. O que você tá querendo com esse X1? Foi porque quando eu fiz speedrun de Crash com o Nazaré eu tinha mostrado pra ele. Ele queria fazer também. Ganhar não é, tenho certeza. Ganhar não é, certeza. A corrida que eu fiz com o Nasa foi, tipo... Quem chegar primeiro acabou, é isso, mano. E ele não conseguiu perder o game over. Mas qual que é a condição da run? Você quer o que? Castelo reverso? Você quer Highway Star Road? Break, eu entro nessa, caralho. Que tal apelar mais? Que tal zerar o jogo? Não, zerar o jogo, é isso que eu tô perguntando. Você quer o que? Você quer castelo, castelo inverso, Highway Star Road? Eu topo essa parada. Prefiro o castelo inverso. Castelo inverso? Você farma mais um pouco, você já destrava a última pista. top. Vai ser minha mão com açúcar, relaxa. Eu tô pronto pra isso aqui já. Você precisa comprar todos os bichos e ter 6 mil de GP no sua conta na versão japonesa. Já tô perto. Só que você tem que ter todos os bichos comprados. Já tô perto. Já comprei todos os rolês já, agora só falta os tiros. Onde é que isso vai rolar? Quando ele quiser, quando ele falar que tá afim de jogar. O Watson vai voltar a jogar videogame só pra participar da run. É isso aí. Porra, fasezinha desgraçada, mano. E se o André perder, ele vai ter que dar os 15 reais pra nós aí que ele ganha na doação. Tu quer botar de... Tu quer apostar ainda? Ah, é, pô. Tá pro caralho, tu quer apostar o quê? Tu quer apostar 50 reais? 50? Eu pedi 15. Ah, porque a única pessoa que tá perdendo dinheiro sou eu. É 5 pra mim e 5 pros rapazes lá da live de ontem. Não, os caras já receberam o cachê deles já, filho. Ah, faltou eu, ó. Rapaziada já recebeu o cachê deles já. Você pagou? Lógico, irmão. Você acha que eu sou o quê? Desumilde? E por que não pagou pra mim, então? Não, porque eu não sou prostituta pra pagar nada pra ninguém, entendeu? Ah, pra pagar pra eles você, agora pra mim não. Não, eu não paguei pra ninguém. Eu fiz uma transferência bancária, é diferente. Poxa, então transfere pra mim também. Não, você me desafiou pra speedrun, agora você vai ter que arcar com as consequências. Ah, mas aquela live lá, o cara deu dinheiro pra nós, não deu pra você. Não, jamais. Eu pago as contas com o dinheiro da live. Ô, louco. É a caixa. E paga eles também, né? Agora quando é comigo, né? Meu Deus do céu, mano. Quando é com o tio Champ, não pode pagar pra Champ, né, cara? Você tem mais do que se ferrar, né? Por mim... A gente cria mod junto, cara. A gente faz mod de Crash, mano. Não, só. Lá. Vai lá, Laertes. Vai lá, Laertes. Mano. Meu Deus. Ganha. Aê, boa. Caralho, moleque. Eu só tô no laço, hein. Faltando 3 segundos, mano. Bom que era um ponto só, né? Porra. Um vídeo com 1 hora de duração. Ih, essa fase é maneira. Mel, só vai pegar 24 Warp hoje. Eu vou te dar 300 reais pra você zerar o Crash 3 e platinar ele de novo. Pode ser? Quanto você vai me dar? 300. Rapaz, tem que não vai fazer o cristal da outra, né? Podia ter diamante, né? Relíquia de diamante. Moleque, os bichos são nojentos nesse bicho aí, tá? Eu caí por causa do tempo, meu. Eu já vi que não ia dar, eu já desisti já. Eu peguei o atalho das rochas lá, velho. Vai congelar ele. Ah. Os bichos são nojentos nisso aí. Nossa, que medo dela, mano. You win. Pulando no abacaxi azul. Qual que é o Crystal Challenge da Melt Panic mesmo? Cara, a gente tem que fazer o da... Da Melt Panic você não consegue escorregar na borda. Tu cai direto. Não, eu tinha esquecido. Pra mim, eu achei que a gente já tinha feito o Crystal Challenge da Pogoloco. Pogoloco. Da Cocoloca. Você não pode pisar na Nitro, eu acho. É, meu amigo. Não, tu não pode tomar nem... Tu não pode nem ficar um quadrado... Tu tem que ficar um quadrado de distância, tu não pode ficar perto. Não. Ficar lado a lado já era. Pisa na Nitro aí, cara. De cogumelo ainda é de boa, cara. Cara, dá 15 reais só pro Champ ir embora. Tá, eu não vou zicar mais, eu não tô zicando não, porra lá. Não, tu acabou de falar, os caras perderam. Seu merda. quadrado perfeito. Filha da puta. O Bril foi uma desgraça, ele pulou na Nitro. Pulou não, velho. Aí te acertou também. Sim. Ele não pulou na Nitro não, tá? Olha isso. Você ficou do lado da Nitro ali, não foi o Bril. Agora foi você que abacalhou. Não, mas ali, porra. A placa do Crash 3, do Alien. É a plaquinha da Hot Coffee. Porra, mano. Que isso, leque? Tá com sono, viado? Não. Não tá no horário ainda pra eu começar a reclamar de sono. A moto do Crash ali ficou da hora, né? Lá no Crash fez umas cinquentinhas já aí, ó. Moto toda quadrada, né? Uma cinquentinha toda quadrada. Assim, a roda. Mas, tá mais um hexágono do que roda, assim. É, parece que amassou a gente da roda também. Amassou a sua roda? A sua, né? Não, cara, você que é o cara que gosta de polígono, né? É, você também. Eu jamais. Eu gosto do 3D, por isso que eu só jogo VR, entendeu? Não, oh meu Deus do céu, tenta passar atrás do meu. Eu achei que ia dar tempo. Errei, moleque. Laertes. Errei, foi Laertes. Não, o Laertes não erra não. Laertes é um cara. O Laertes, quando ele erra, ele não errou, foi sem querer. Para de pôr na Nitro, cara. Na verdade, o Laertes só errou uma vez, quando ele achou que estava errado. O nome do canal do Andrey vai mudar pra Andrey Nitro Gameplays, mano, agora. Tá bom. Você amou pisar na Nitro, hein, cara. Tá bom. Porra! É foda. Isso não foi um erro dele já. Isso não foi um erro do Laertes, isso daqui foi um jogo mal programado. Foi um glitch no jogo. Foi sorte no azar. Sorte no azar. O jogo infelizmente ele bugou ali, rapaziada. O Laertes não pisou na Nitro, tá? E pra piorar o jogo ainda zica com a pessoa. Olha, graças a Deus que eu tomei dano na hora que a Nitro explodiu. É mesmo, porque tu ia cair de... Não adiantou de nada, o Dingodile entrou na minha frente e travou meu caminho, arrombado. Não foi o Dingodile, né? Foi você mesmo. Jamais. Nossa, o Dingodile. Ai, please. Aí você corta essa parte, tá? O vídeo vai ao ar na íntegra, é só 1 hora de duração. Você não vai editar? Eu lá edito o vídeo. Eu só baixei o Premiere pra poder grudar aquela parte do vídeo lá. Ah. Coloca uma introzinha bacana, velho. Velho, o que tu pegou aquela porra daquela caixa? Cara, tu tá ficando bêbado, tá jogando bêbado, filho? Quem? Tu. Não, o quê? Pô, tinha uma caixa na direita que tu não pegou? Eu não vi, cara, ela... Impossível! Eu não vi, te juro. Caralho, cara do lado, ó, tá vendo? Isso daí foi o Laertes resetando a partida. É isso, Laertes. Caramba, cara. Pior que ele botou na tua frente. Lá ele. Ah, mano, eu fiz o mais insano pra cagar no final, velho. Nossa, vou fazer aquilo de novo. Agora olha vai. Isso, olha isso, olha isso, mano! Nossa, que arrombado, eu nunca vi ele botar duas mitas seguidas. Eu já vi. O que é isso? Caralho, boa, velho. Fecha o quadrado. O B falhou. Filha da puta, nossa, mano. Tinha feito a run perfeita. Começou bem, comecei com um sapato, vamos ver. Sapato do Ronald McDonald. Foi erro técnico, tá? Essa parte aqui vai, a gente corta. Caramba. Olha que filha da puta. São sem mãe do caralho mesmo, olha. Sem mãe. Sai, infeliz. Meteu a cara na parede. É foda desviar da Nitro, mano. Ainda mais que se os bots tomam dano, eles continuam a partida. Ali eu fui de idiota mesmo. Não era pra ter ativado isso. Aham, não consegue me pegar. Saiu, né? 3, 2, 1, go! Agora foi bonito. Era desse jeito que eu tava falando. 3, 2, 1, go! Na minha época. Tudo era mato. Na minha época tudo era mato. Rafa? Ah, achei que você já estava dormindo. Ué, deixa ela dormir, porra. Não, preciso dar café com leite. Não, tu viu aquilo ali? Bizarro, moleque. Bizarro. Eu tava num quadrado, tinha do outro lado uma Nitro e outra Nitro, não tinha pra onde ir. Então, foi praticamente isso que ele fez com o Andrey. Ele jogou o negócio, eu desviei da primeira, ele grudou a outra no canto, eu falei pronto, perdi. Assuma a derrota. Derrota. O Ripper Roo amou você agora, né? Porque ele só coloca a Nitro em você agora. Só coloca em você. Você viu, cara? Vocês estão com inveja? Você quer que eles coloquem em vocês também? Nem vocês. Não! Nem vocês. Nossa. Caralho. Tem que sair do canto, rapaziada. Sai do canto, sai do canto. Fica no meio. Fica no meio do Watson. Olha que filha da puta. Fica no meio do Watson. Eu quero esse sapato. Eu quero esse sapato. Não quero mais. Não quero. Ai, caralho. Não precisa de buff aqui, não. Quero. Eu não quero! O homem tava estudando o jogo, tá? Vou parar de bota e eu vou. Pra onde perdi. Eu vou? Filho da puta, perdi! Filho da puta! Ah, coisa linda! Perdi, desgraça. O B tá falhando muito, né? Brilho desgraçado, mano. Não, esse brilho é muito chato mesmo, cara. Brilhou. Ai, filho da puta. Oxe, Hyperloid tá apanhando pros bosta, velho, que é isso? Não, cara. Ah, meteu o foguete na sua mãe? Mãe de quem? Na mãe deles, a mãe deles que não existe. Mãe do trem. Como é que tu sabe? A senhora Bomberman deve existir. Ah, deve muito, né? Você que é um desalmado que acha que a mãe dos caras não existe. Ai, caralho, fui pra frente sem querer e não vi. Sem querer, sim, foi sem querer. Sem querer. Tu botou mó pezão ali. Pesa. E agora, o que tu diz sobre isso? Eu tá maluco. Sem querer. O que tu me diz sobre essa jogada do menino Laertes? Eu não digo jogada. Eu não posso nada. Vou te falar. Não, sai daqui. Olha isso. Nossa, fiz um wall jump bonito aqui agora. Ah, velho, eu não vi a Nitro. 3, 2, 1, o Laertes pra mim é tipo o Pablo Marçal. Ele faz merda e eu ignoro. Caralho, velho, tu fudeu, cara, tu tinha acabado de pegar o bagulho. Foi tudo planejado, foi tudo planejado. Corre. Sai do meio. Pra morrer, né? Boa, criança. Ah, eu aperto pra esquerda, o filho da puta desce, arrombado, aidético, desgraçado, desnutrido. Dr. Shape. É, Dr. Shape. Dr. Sempre. Não, o Bakun chamou ele Dr. Shape, Dr. Milkshake. Dr. Shape é Toshiba. É, Dr. Shape Toshiba. Sempre Toshiba. Sempre torcida. Ah, todo mundo tá fazendo um meme com o meu nome aí. Já tá funcionando já, hein? Já estamos vendo. Dá pra pegar mais longe possível do Ripper Roo, né? Ai, pula aí, obrigado. Ai, ai. Eu caí se ali no rio, meu amigo, ia perder as 6 moedas aí, né? Vou ficar mais no coque agora. Tá dando certo, hein? Ai, ai. Nossa, o Ripper Roo é muito arrombado, mano. Ele ama você, cara. Ei. O brilho. O brilho andando. Esse pezinho dele. Voando. Pezinho que nem passou no fim. Cara, é só manter agora, a gente tá com uma pontuação boa, né? 10. 5. Sai daí, Laertes, sai daí! Porra! Ana, essa daí chorou agora, hein? Essa foi foda. Essa foi foda demais. Moleque. Agora tem a da Melt Panic. A da Melt Panic é muito chata, cara. Qual que é a da Melt Panic que eu esqueci? Não, vocês não podem pegar na borda, senão vocês caem direto. Ah, não, verdade, tem, né? Não tem o balance. Win without the ability from saving yourself from falling. Fallen. Você não pode se salvar do Fallen. O Fallen do Counter Strike. Macumba. Macumba Fallen. Não, que bosta. Passa, filho. Droga. Isso é muito bom. Vou levar choque. Nossa, quase levei. Porra, abriu. Pô, por que eles escorregam também? É comprar bombril na loja do Breu. Quando o boneco tá em forma de bola de neve, ele ainda consegue se mexer, por incrível que pareça. Verdade. É muito ótimo. Ai, tu vai ficar bulinando no dinossauro aí, no jacaré? Vai lá, arrombado! Ajuda ele a empurrar o cara. Calma aí. Vou ajudar a empurrar. Calma aí, ele cai, tá ligado? Aí eu teria que ser obrigado a jogar, né? É, você teria que fazer alguma coisa, né? Você viu, cara? Eu tô ali só pra ver o negócio. Os caras tá ali se alisando. Você tava de voyeur, né? É lógico. Deixa os caras se pegar ali, filho. Eu só tô observando. Isso, o cara tava só no cantinho ali, igual um macaquinho. E se esfregando. Uou. É grande, né? É grande mesmo. É fraco. 3, 2, 1, go! O homem nasce bom, mas o canibalismo o corrompe. O clássico, tomou gol, pô. Sumiu bem na... Vamos que uma hora vai. Wins by doing absolutely nothing. Oi. Luigi. Pega aí, Laertes, pega aí, Laertes. Não tem pra que eu fazer isso. O quê? A Rafaela falou, quando alguém fala que você é fraco, você mostra a manga do seu braço e chama pra uma queda de braço. Nossa, eu peguei 3 escudos já. Crê em Deus, pai. Pega aí, Laertes, pega aí. Pega aí, Laertes. Vamos que uma hora a gente consegue. A gente parou aí? Eu dormi. Sim, a gente parou aqui. Acho que eu dormi, né? O Watson dormiu por 3 horas e acordou, a gente ainda tá na animalismo. Cara, eu vou te falar. Não, não, droga! Não, sabe qual é a doideira? Ah. Ontem, você estava na porra da Cal. O quê? Vocês estavam na Cal e o Laertes falou assim: vou tomar banho. É que eu apaguei. Eu acordei e só tinha eu na Cal. Quando o Laertes falou vou tomar banho, foi acho que quando a gente ia gravar a terceira parte, não foi? Foi no começo da terceira parte. É só impressão minha ou coisa do Andrey também tá lagando? O quê? E pra mim o Andrey tá meio lagado. É, talvez seja a transmissão, porque pra mim tá de boa. É que também eu tô renderizando o vídeo ali, de fundo, então... Isso tá... Porra, pode renderizar o vídeo, viado. Não, eu tenho que postar a porra da segunda parte, né, meu querido? É, se tu quiser que eu comente alguma merda, eu não vou conseguir ver nada. Porque assim, eu tô vendo em Photoshop, pô, tô vendo em slide, na verdade. Em PowerPoint. Ah, é, perdão, você não tem Android pra entrar pelo Sapeca pra ver. Nem vou. Aí tá foda a estação aqui. Olha lá, pra mim. Mais ou menos, Rafael. Pra mim falhou, só tá o fail na minha tela. Fail. Fácil, faltou só o C ali. É tão fácil que vocês estão repetindo, né? Exatamente, é só pra. Pronto, eu, eu botei a transmissão pro Watson ver aqui. Ninguém pensou em dublar esse jogo, não? Vamos dublar só efeito sonoro. Não tem efeito sonoro não, cara. Tem um diálogo belíssimo. Tem a varinha do Crash, tem a risada do Brio. Dublar uma risada, né? Ué, o Chaves foi dublado a risada. Parece a dona... Ah, porque tem outros diálogos, né? Imagina se deixasse a risada original com a voz em português. Seria foda. Até pior que isso acontece em muito seriado. Tem alguns desenhos... Exatamente, tem alguns desenhos seriados que acontecem. Ai, Carly aconteceu algumas vezes. Ai, Carly. Ai, caralho. Ai, caralho. É que na moral, se vocês ganharem, eu dou um presente de Natal pra caramba. Mas precisa ser necessariamente essa partida? Não. Precisa, precisa. Laertes. Você fala, vamos, eu quero ver vocês ganharem. A gente se fudendo, perdendo. Agora é como se vocês não quisessem ganhar, tá ligado? Isso é foda, vocês estão jogando para não ganhar. Eu topo ou não topa? Não topo. Tu topa ou não topa? Topa tudo por dinheiro. Topa. Você acabou de cair no programa Topa Tudo por Dinheiro. Topa tudo por buceta. Que isso? Que isso? Tu sabe que tem criança que vê essa porra, mano. Meu vídeo já deixo lá, não é recomendado para crianças. Não é recomendado para maiores de 18 anos. Não é recomendado para maiores de 18 anos. Teu conteúdo é tão infantil. Teu conteúdo é tão infantil. Não dá certo isso, deixa todas as bolas entrarem, Andrey. É igual a gente tava falando na partida anterior, né? O Laertes nunca erra, isso daí é só falha técnica pra ver, pra deixar o desafio mais interessante. É. Na verdade ele tá no time dos caras, né? É o que, Rafa? Sei lá. Porque você sabe quanto é que é 30 horas? Não. Mas pergunta de... 30 horas são 30 horas, Rafa. Exatamente. Agora conversa pra minutos. Filha da... Ai, calma aí, deixa eu abrir o Google aqui. Só multiplicar por 60, né? Quanto tempo dura uma hora? Uma hora, porra. É, 1 minuto aqui é 60 segundos na África. Roubado, cara. Meu Deus do céu, cara. Eu não aguento com esse filho. Moleque meteu uma dessa na fita. Tá aparecendo a Gravations. Puta merda, cara. Ah, mano, a gente tá até coçando, velho. Isso, boa. Nossa, entraram 3 nos caras. Eita, do nada vocês estão ganhando? Não elogia. Não elogia. Ah, fodeu. Ganhamos! Ganhamos! Qual o sentido? Moleque, eu sou muito cagado. Moleque! É... Nossa senhora! Trocadilho abençoa a partida. Não torce! Naquele não torceu a gente ganhou! E Mandiorel, não deixa sua família saber que você tá com piolho! Moleque, a tua transmissão tá em 1 pixel. Pô. Eu sei, eu deixei 15 FPS pra você poder pelo menos tentar assistir. Mano, não dá. Nossa, eu não lembro. Esse stage era assim. Eu também não, eu achei que era a mesma fase normal, só que só pintada dessa cor. Ele só foca na gente, esse desgraçado. Caralho. Jogando tudo na direção do Laertes. Ele tem os favoritos dele. Ele jogou tudo na direção do Laertes, moleque. O moleque foi alvejado. Jogou tudo numa lataria. 20 tiros nas costas. Um suicídio com 20 tiros. Que isso, idiota. Fala essa merda aí mesmo. Filha da puta, vai ter que cortar essa merda aí, ó. Então, agora procura no vídeo. Nada, não, pior que esse daqui foi bem curto o vídeo. Porque é só esse daqui e o boss do Komodo. Não, tu vai ter que cortar a parte do suicídio, não pode falar disso. Ah, é você falando também, né, ô porra? Quer dar exemplo, mas tá falando merda também. Mano, eu vou te falar, já tá na merda já, cara, porra. Fala mal do Bolsonaro, do Lula logo e do Paulo Marçal. Um tomou uma cadeirada, o outro a passeata do presidente não tinha ninguém pra assistir. O outro aí tomou cadeirada também. Tá então, mais a passeata do presidente da república foi tão legal porque não tinha ninguém pra assistir. É brincadeira. Nossa. Brincadeira, bicho. Seja o que Deus quiser aqui agora. Ué. Vai ter filme de leão de novo? Fumaça? Vai ter filme de Fumaça? É, o filme do Fumaça agora. O grande Fumaça? Fumaça. Ela grande, o Smoke. Big Smoke. Eu sou o grande o Smoke. Mas é muito imprevisível esse maluco. É um bullet hell desgraçado isso daqui. Bullet hell. Parturiente. Cara. É uma metralhadora de ponta, hein. Nossa, mas vai tomar no cu, ele jogou tudo na hora que eu tava longe. Filha da puta, ele esperou sair de frente dele e ele jogou o bagulho na minha cara. Certo. Meu Deus do céu, para! O Breu só tomou um. O bom de pegar o escudo é quando você pega bem na hora que o ending começa. É raro. Como? Que, como? Afinal de contas, é ending homem ou mulher? Sim. Ele sim. Teve uma vez que eu vi num site que dava pra jogar com o Enedinho. Em que jogo? How to play as Oxide em CTR. É, isso é uma pesadelo de todo que errado. Ah, já que foi de boa. Tá deixando a gente sonhar, calma. Não falta esperança. Não bota esperança. Agora veio com tiro de choque, velho. Sai aquela bolinha ali no canto. O moleque foi alvejado ali. Laertes deve ter tomado uns 6 gols, só que foi tão rápido que o jogo esperou pra contar um de cada vez. Chega meio bolado no amigo. Oh, Bomberman. Vai. Aê, pô. Caralho, viado. Nossa. Sabe por que eu fico puto? Porra, eles o jogo todo eles passam nessa porra desse trilho. Quando acaba, eles saem. Porra. Qual o sentido disso? Faz parte, Crash Bash, meu amigo. Por que eles não saem? Seria Crash Bash o jogo mais falso que existe? Mais falso que nota de 3 real. Mais falso que nota de 50 mil reais. Acho que eu vou falar 50 reais, né? E caralho, o manezão aí. Hora do melhor chefe do jogo. Oxide, né? Quem é essa porra? Ah, é o... Esse aí é o do Laertes. Quem são esses dois aí? Komodo Joe e Komodo Joe. Não, Komodo Joe e Komodo Joe? Isso, Komodo Joe e Komodo Joe The Second. Elétrico Bugalão. Pega a vida aí, pega aí também. Vocês já tomaram porrada? Sim. Elétrico Bubalu. Bubalo. Então. Caramba. Droga. Morri. É, destruiu um Pokémon. You fail. Mono no one. Ele sempre chama o jogador de feio o tempo todo. You fail. Ô, feio! Eu acho que se mandar no meio pega nos dois. Não. Ah, sim. Ah, tô errado. Não, pegou nos dois. Agora vem os mísseis. O bom é que... Pô, jogar isso sozinho é muito difícil, cara. Eu não demorei tanto pra passar, eu tive que só aprender a decorar o padrão. O Patreon. Olha aquele que tira dos caras, é pouca coisa. É menos juntinhos. O bom que o Laertes tá se fudendo e você tá descendo o sarrafo nos caras. Caralho, você sentou o maluco lá atrás. Aí, pra dois isso é bem mais fácil, caralho. Nossa, meu amigo Andrey. Ali foi foda, ali foi erro de cálculo. Nossa. Então é bazuca nas costas do maluco aí. Estamos torcendo pra quem? Cantando vitória pra quem? É pra gente, porra. Eles sabem, eu tinha que dar de tudo. Se fudemos por mais um Warp Room, senhores. Muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo. Se gostaram, deixa o like, se inscreve. Que... tem o que? Mais um Warp Room ainda, né? Sim, que é o último do Oxide. Depois tem o último com os stage extra. É, depois é só uns segredinhos a mais, né? Deixa eu dar um save state aqui. É isso, galera. Muito obrigado, valeu e até a próxima. Tchau.